na Epístola de Paulo aos Gálatas, capítulo 3. Quero retomar aqui os versículos 23 a 29. Ficamos aí 2 semanas ausentes da quarta-feira, né? E eu já estava já com saudade dos irmãos, com saudade dessa reunião tão maravilhosa, tão abençoada. Fiquei também um domingo ausente, foi o domingo passado. Mas vamos continuar, né? Continuar nesse caminho do discernimento da verdade. Na medida em que o nosso entendimento ele se abre para a verdade, na medida em que a verdade vai se esclarecendo e vai se clarificando dentro de nós, nós vamos sendo transformados, vamos sendo mudados. Muitas vezes se questiona muito a questão de como ocorre o processo de crescimento, de como ocorre o processo de santificação, o processo de edificação, e às vezes se espera um processo sobrenatural, como se porventura viesse algo, né, de cima para baixo e te tornasse uma outra pessoa do dia para a noite. E isso não acontece desse modo. O que a própria Escritura diz é que nós somos transformados na medida em que a nossa mente ela vai sendo conformada e vai sendo renovada mediante o conhecimento de Deus, por meio de conhecer a perfeita, agradável vontade de Deus. Então, na medida em que nós vamos compreendendo a verdade, não do ponto de vista meramente intelectual, mas sobretudo quando essa verdade ela entra no coração, ela ganha o nosso coração, ela ganha o nosso ser, a verdade ela passa a constituir assim o nosso ser. E aí nós vamos sendo transformados, vamos sendo modificados, vamos nos tornando uma outra pessoa. Literalmente falando, nós vamos nos tornando uma outra pessoa. Não no sentido do ponto de vista físico, mas do ponto de vista espiritual e também do ponto de vista da psique, da alma. O Espírito Santo vai aplicando essa verdade em nós e essa verdade vai alterando a nossa maneira de pensar, de entender, nossa maneira de agir, de proceder, de falar, de conviver. E é isso, então, que nós estamos em busca, dessa mudança interior. Vamos ler, então, Gálatas capítulo 3, versículos 23 a 29. Diz assim o texto sagrado: mas antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei e nela encerrados para essa fé que de futuro haveria de revelar-se. De maneira que a lei nos serviu de aio para nos conduzir a Cristo, a fim de que fôssemos justificados por fé. Mas, tendo vindo a fé, já não permanecemos subordinados ao aio. Pois todos vós sois filhos de Deus, mediante a fé em Cristo Jesus. Porque todos quantos fostes batizados em Cristo, de Cristo vos revestistes. De sarte, não pode haver judeu nem grego, nem escravo, nem liberto, nem homem, nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. E se sois de Cristo, também sois descendentes de Abraão e herdeiros segundo a promessa. Bem, eu queria lembrar os irmãos, ou relembrá-los, acerca da importância dessa carta de Paulo aos Gálatas, né? Essa carta, ela é central do ponto de vista da economia de Deus. Alguém pergunta: pastor, o que é a economia de Deus, né? Sou crente há tantos anos, já li a Bíblia umas 30 vezes e nunca ouvi falar dessa tal de economia de Deus. O que é isso? Bem, a economia de Deus é uma expressão, você vai encontrar ela, por exemplo, em 1 Timóteo capítulo 1, versículo 3 e versículo 4, quando lá o apóstolo Paulo diz que Deus, ele cumpre a sua vontade mediante um plano, mediante um propósito. Então, quando se diz de economia de Deus, estamos a nos referir, ou a Escritura se refere, ao plano de Deus que ele elaborou desde a eternidade passada a se cumprir plenamente na eternidade futura. Ou seja, nós partimos do princípio,
A escritura parte do princípio de que as coisas que se sucedem, que acontecem, desde o primeiro momento em que a escritura diz, no princípio criou Deus os céus e a terra, que Deus está trabalhando de acordo com um propósito previamente estabelecido, de acordo com um modelo previamente estabelecido, de acordo com uma planta previamente estabelecida, de acordo com um projeto. Ou seja, os grandes acontecimentos da história da humanidade, isso, não somente da humanidade, mas da história do universo, revelado a nós na sua palavra, na escritura, esses eventos todos, eles estão já determinados. Ou seja, Deus não é um ser que vai trabalhando e vai agindo no improviso. Não, Deus não é um Deus de improviso. Deus é um Deus de propósito. Deus é um Deus de planos. Ele é um Deus de projeto. Então, Deus tem uma vontade no seu coração e ele, por fim, vai cumprir. Ele vai alcançar o desejo do seu coração a partir daquilo que ele, primeiramente, definiu dentro de um projeto, dentro de um plano, que é a sua economia. Então, para entender a economia de Deus, ou melhor, entender a economia de Deus é entender essa planta, entender esse projeto. Por exemplo, digamos que você vá a uma construção, uma obra de um edifício ou de uma casa que esteja relativamente pronta. Aí você chega lá, você é capaz de admirar a beleza daquela arquitetura, a beleza daquela obra, daquela construção, mas talvez você não saiba como que aquilo, aquela obra chegou naquele estágio, naquela condição. Você não conheça talvez os passos, todos os processos que foram previamente escritos e determinados na planta daquele edifício. Aí é preciso que venha ali um engenheiro, engenheiro ou arquiteto? Um engenheiro, o arquiteto é o que desenha, né? O engenheiro, para fazer a leitura, então, daquela planta. Aí ele vai conhecer todo o processo, ele vai saber como que aquela obra chegou no seu final, como que ela se estrutura, como que ela se sustenta, enquanto que outros só podem ver a beleza exterior, a beleza aparente, não é? Então, tratando-se da economia de Deus, no final das contas, todo o universo ele vai contemplar aquilo que Deus realizou, que é a Nova Jerusalém. Apocalipse capítulos 21 e 22 mostra a obra consumada de Deus em um novo céu e na nova terra, com as nações restauradas. Então, quando você lê a escritura, os dois últimos capítulos nos mostram a obra consumada de Deus. Novo céu, uma nova terra, as nações restauradas e a Nova Jerusalém como sendo o complexo divino-humano, que foi a grande obra do Deus Trino. Entretanto, hoje, mesmo antes de nós virmos, de nós contemplarmos esta obra consumada, porque ela não se consumou, nós hoje almejamos por essa Nova Jerusalém. Ou seja, nós almejamos que a obra de Deus aconteça em nós. Nós queremos, de fato, que essa obra, ela possa, desde então, começar a operar em nós de tal maneira que nós tenhamos, então, um antigozo desta obra divina. Até para termos também a certeza, a garantia e a segurança de que nós estamos, de fato, dentro desse caminho de cura, de salvação, de transformação, de santificação, de conformação em direção à glorificação. Então, é preciso, para que você tenha essa segurança, que você conheça a economia de Deus. Que você conheça como Deus se propôs trabalhar, como Deus propôs realizar esta obra em nós. Digamos que você tenha se convertido no ano de 2002, ou no ano de 2005, 2010, 2014, não importa, 1900 e quanto, e alguma coisa. Você tem tantos anos de cristão. Mas imagine então que você entrou para uma igreja, está feliz, está lá indo para os cultos, cantando, orando, jejuando, e visitando, e sendo visitado, e dando a sua oferta, seja o seu dízimo, fazendo suas campanhas, mas você talvez não saiba exatamente para onde você está indo. Não, eu sei que quando eu morrer eu vou para o céu. Aí você fica nessa história de ir para o céu, morrer e ir para o céu, mas não sabe efetivamente o que Deus quer de você.
Por isso que o mundo cristão, religioso, ele está nessa condição de muita confusão religiosa na mente das pessoas. Então é preciso que você, que eu, que cada um de nós, conheçamos o propósito de Deus. Cada cristão, assim que ele se converter, que ele se converte, eu acredito que ele precisa começar a compreender qual a razão do seu chamamento. Por que Deus o chamou? Compreender a obra que Deus tem na vida dele, para que, conhecendo a vontade do seu Senhor, ele possa, então, agora, caminhar de acordo com essa vontade para que a vida cristã seja, de fato, obtenha o sucesso que dela se espera, obtenha o resultado que se espera de uma vida cristã saudável. Então, quando você lê a Escritura, quando você estuda a Epístola aos Gálatas, então você começa a compreender algo desse propósito eterno. Você começa a compreender qual é a função, ou qual foi a função e o papel da lei na história de Deus com a humanidade, para que você jamais possa tomar este caminho de servir a Deus por meio da lei. E aí parece um pouco contraditório, porque a maioria dos cristãos imaginam que se a lei é a lei de Deus, e essa lei de Deus é uma lei santa, é justa, ela é boa, ela é maravilhosa, porque é a lei de Deus, são os 10 mandamentos, então nada mais natural, pensa as pessoas, né? Que o homem possa viver em função de agradar a lei, ou melhor, agradar a Deus, cumprindo a lei de Deus. Por isso que os cristãos vivem sempre em busca de seguir regras e de seguir mandamentos. Está sempre atrás, pastor, eu posso fazer isso, não posso fazer aquilo? E as perguntas são muitas. E aí as igrejas evangélicas vão construindo cada qual o seu conjunto de leis, o seu conjunto de regras, de fazer e não fazer, de comer e não comer, de vestir e não vestir, de usar e não usar, de andar e não andar. E assim as pessoas vão tentando ali viver esses padrões, viver esses sistemas. E vão assim na expectativa de que estão agradando a Deus e que então Jesus vai voltar e vai se agradar desse comportamento e de que então vai levá-los para o céu. E o pior é que nessa trajetória e nessa tentativa, o que que acontece? Nós nos frustramos. Por que nos frustramos? Porque por mais sincero que você seja, por mais firme que você seja, por mais fiel, obediente que seja o cristão, ele sempre vai se deparar com as suas frustrações quando ele não alcança determinado padrão que para ele foi estabelecido. E o pior, ele vai perceber que a despeito de quanto tempo ele tenha servindo a Deus naquele padrão, ou melhor, naquele sistema, não há uma mudança interior. Não há uma mudança de alma, não há uma mudança de coração. A pessoa continua sempre a mesma. Por exemplo, a pessoa que se converteu e ela era invejosa será um cristão velho invejoso. Ainda que as suas vestes, ou a sua alimentação, ou a sua bebida, ou os lugares por onde ele anda, sejam diferenciados. Se era uma pessoa imoral, será um crente velho imoral. Não vai mudar. Porque essas coisas todas impostas por lei, seja ela qual for, ela não é capaz de dar vida ao homem. Então, quando você lê Gálatas, assim como você poderia também ler o livro de Hebreus, mas Gálatas talvez seja de todos eles o livro mais claro, mais específico com respeito à função da lei de Deus, você vai compreender então que a lei, embora boa, embora santa, justa, embora divina, e não há nenhum problema em relação a ela própria, mas ela existiu na história, Deus a deu a Moisés para desempenhar uma função temporária. E que não é vontade de Deus que os homens vivam por intermédio de lei. E alguém pergunta, pastor, então, qual é a vontade de Deus? Como é que Deus vai conduzir o seu povo? Como é que um cristão, por exemplo, ele vai saber se ele está pecando, se não está pecando? Não existe um paradigma, não existe uma direção. Como é que se vive a vida cristã? Como é que eu sei que eu estou em perfeita obediência a Deus ou não? Então, essa porção que nós acabamos de ler agora, ela começa a nos esclarecer
essas perguntas todas e começa a fazer uma transição, porque até então nós falamos acerca da lei em relação à fé, e a partir de hoje começamos a fazer a transição para o tema da lei em relação ao Espírito, em relação à filiação. Leia comigo então, vamos passo a passo, vamos permitir que o próprio texto ele vá se explicando a si mesmo para que nós vamos compreendendo como são essas coisas. Veja o versículo 23. Mas antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei e nela encerrados para essa fé que de futuro haveria de revelar-se. Olha quantas informações você encontra nesse texto. Primeira informação, antes que viesse a fé. Quando o texto diz antes que viesse a fé, está dizendo que houve um tempo, houve um período da história em que a fé, enquanto essa fé neotestamentária, enquanto essa verdade do Novo Testamento, que é Cristo com todas as suas bênçãos, porque quando Cristo veio, ele veio trazendo consigo todas as bênçãos da nova aliança. A obra de Cristo nos lega uma série de bênçãos conquistadas pela sua obra realizada na cruz do Calvário. Então é dito, antes que viesse a fé. Então, fique claro para você, fique sabido para você, estudante da Bíblia, que houve um tempo em que essa fé dita aqui, que não é a fé subjetiva do coração. O que é isso, pastor? Não é essa fé que você tem em Deus. Ah, eu creio em Deus. É lógico que Moisés cria em Deus, não cria? Abraão também não cria em Deus? Noé também não cria em Deus? Davi também não cria em Deus? Ora, essa fé que todos os homens têm em Deus, não é esta fé a que se refere o texto de Paulo. Ele diz, antes que viesse a fé, não é que não havia fé no coração dos homens. Essa fé subjetiva havia. Quando ele diz, antes que viesse a fé, e essa fé aqui é bem específica, é a fé, quer dizer, essa verdade do Novo Testamento que é Cristo. Antes que viesse Cristo, antes que o Verbo de Deus se encarnasse, trazendo consigo, na sua obra de encarnação, na sua obra de viver humano, na sua obra de morte na cruz do Calvário, na sua obra de ressurreição, na sua obra de ascensão. Ou seja, antes que viesse esta verdade em Cristo, antes que viesse a verdade que é Cristo, aí para os irmãos entenderem claramente esse ponto, basta que os irmãos se lembrem de João, Evangelho, capítulo 1, versículo 17, que diz, a lei veio por intermédio de Moisés. A graça e a verdade, todavia, vieram por intermédio de Jesus Cristo. Então olha que coisa interessante. A lei veio por intermédio de Moisés. Agora, a graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. Então, é essa graça e essa verdade que Cristo traz aos homens por meio da sua obra é que é chamada aqui no Novo Testamento de a fé. Antes que viesse a fé. Os irmãos estão claros, portanto, de que houve um período em que essa verdade acerca de Cristo, de maneira experiencial, essa verdade que é Cristo, que é a sua obra, não havia, era apenas uma promessa. Os antigos, por exemplo, antes de Cristo, viviam na expectativa de que um dia o Filho de Deus viria. Eles viviam na esperança da vinda do Messias. Então, esse período antes de Cristo é antes que viesse a fé. Os irmãos estão claros disso? Olha na sua Bíblia, Gálatas capítulo 3, versículo 23. Este é o primeiro ponto. Ah, irmãos, quisera eu que cada cristão entendesse que fosse essa frase, antes que viesse a fé. Porque isso faz toda a diferença. Isso é um divisor de águas. Toda a confusão em torno do entendimento da Bíblia nos dias de hoje está por não compreender essa transição, ou essa divisão de tempos, essa divisão de épocas. Antes que viesse a fé. Pastor, quando foi esse tempo? Antes que foi o tempo antes que viesse a fé. Perfeito? A fé, enquanto sendo
a verdade que é Cristo e toda a sua obra realizada. O que, que tem esse período? Como é que viviam, atenção, segundo a informação que o texto nos traz, como viviam as pessoas? Os crentes, vamos chamar de crentes, né? Aqueles que criam em Deus, que serviam a Deus, de alguma maneira, antes que viesse a fé. Como é que eles viviam? Qual era a relação que eles tinham com Deus? Como é que era? Olha aí, versículo 23. Antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei. Estávamos sob a tutela da lei. Aí eu pergunto, e depois que veio a fé? E depois que veio Cristo, nós continuamos sob a tutela da lei? Os irmãos percebem como o texto é claro? Que viver debaixo da tutela da lei, desse guardar da lei, desse cuidado da lei, sendo a lei como se fosse um senhor sobre nossas vidas, isso foi uma situação antes que viesse a fé. Quando vem a fé, tudo muda. Essa é a grande diferença entre Antigo Testamento e Novo Testamento. Antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei. Gálatas capítulo 3, versículo 23. Mas antes que viesse a fé, estávamos sob a tutela da lei. Esta é a segunda informação. A primeira, antes que viesse a fé, fala de um tempo anterior à fé, porque não havia ainda a fé enquanto a verdade que é Cristo com as suas bênçãos. A segunda informação é de que naquele tempo os homens viviam sob a tutela da lei. Terceira informação. E nela encerrados para essa fé que de futuro haveria de revelar-se. Ou seja, os homens estavam guardados pela lei para... Tem um para na sua Bíblia aí? Tem um para? Esse para indica o quê? Você estava guardado, você estava sob a tutela da lei, encerrado na lei, para. Para indica o quê, queridos? Preposição que indica o quê? Objetivo. Objetivo. Muito bem. Ou seja, por que que Deus colocou os homens, antes que viesse a fé, sob a tutela da lei? Com um objetivo. Então a lei, ela não foi dada simplesmente para o homem guardar, para o homem cumprir. Isso porque o próprio Deus sabe, e Deus sabia e sempre soube, que homem algum em si mesmo é capaz de cumprir a lei. Eu sei que neste momento deve ter pessoas em casa, ou mesmo aqui, ou que virão, ouvirão essa mensagem no futuro, que vão discordar do que estou dizendo. Alguns dizem assim, não, pastor, o homem é capaz sim de cumprir a lei. O homem é sim capaz. Aí para você pensar um pouco sobre isso, ficaria muito complicado eu tentar te convencer dizendo que você não é capaz de cumprir a lei. Porque isso ofende logo o ego da pessoa e aí gera uma discussão. Mas há um texto bíblico em Mateus 19 que ilustra claramente que o homem não é capaz de guardar a lei absolutamente. Lá no texto de Mateus 19 consta uma situação em que é dito que um jovem rico, pense você comigo, um jovem rico, procurou Jesus numa certa ocasião, perguntando o seguinte: mestre, o que devo eu fazer de bom para herdar a vida eterna? Olha a pergunta do jovem rico, uma pergunta extraordinária, né? Ó, o que eu devo fazer de bom para herdar a vida eterna? Qual é o pressuposto desse jovem? Que para alguém ganhar a vida eterna, ele tem que praticar coisas boas. Não é isso mesmo? Mas não é esse o pensamento natural de todos os seres humanos? Que pensam que o homem tem que praticar... Pastor, mas não tem que praticar coisas boas para entrar na vida eterna? Ó, teoricamente, sim. Ó, teoricamente, sim. Os bons é que vão herdar a vida eterna. O grande problema é exatamente a resposta de Jesus. Quando o jovem rico diz, o que devo eu fazer de bom para herdar a vida eterna, Jesus começa respondendo o seguinte: bom só há um, que é o nosso Pai Celestial. Então, começa-se a elucidar o problema daqui. O que eu devo fazer de bom para herdar a vida eterna? Ele fala, não, só tem um que é bom, ou seja, só Deus é bom. Se só Deus é bom,
Então eu não sou bom, você não é bom, os homens não são bons, os homens são maus, os homens são caídos, os homens são perversos. De maneira, então, que esses homens, que não sendo eles bons, não podem praticar coisas boas para herdar a vida eterna. Só que isso não convence imediatamente. E Jesus, como um bom estrategista, foi construindo um caminho para iluminar a consciência daquele jovem, para ele perceber o seu coração. De modo que Jesus continuou dizendo, se queres entrar na vida, o texto continua, então guarda os mandamentos. Olha que estratégia maravilhosa. Guarda os mandamentos. Aí logo o jovem parou e pensou, não, mas desde a minha infância que eu tenho guardado os mandamentos. Será que porventura exista algum mandamento que eu não conheça? Que não faz parte do meu conjunto de mandamentos? E aí o jovem disse, ora, Senhor, mas quais mandamentos? Aí Jesus, então, colocou apenas alguns mandamentos. Né? Não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho. Alguns mandamentos em relação ao próximo. E o jovem respondeu dizendo, mas tudo isso eu tenho feito desde a minha meninice, desde a minha infância. Ou seja, o jovem considerou que ele guardava os mandamentos. Aí Jesus então disse, bem, então só te falta uma coisa, já que você já guarda os mandamentos, só falta agora você vender tudo o que você tem e distribuir com o seu próximo, aqueles a quem você ama, porque a suma do amor, a suma da lei não é amar a Deus e amar ao próximo? Então, se o jovem entendia que ele guardava a lei, ele entendia que ele amava o próximo. Se ele ama o próximo, ele é um jovem rico, então bastaria ele expressar esse amor, dividindo e distribuindo os seus bens entre os pobres. Quando Jesus disse, então, vende o que tem e dar aos pobres, o que, que diz a Bíblia? Que aquele jovem, naquele momento, se entristeceu profundamente. No seu íntimo, ele ficou triste, porque ele era incapaz de dar ou de distribuir os seus bens, porque ele era um homem de muita riqueza. Porque às vezes é fácil você dar um real, dar 10 reais, é fácil. Agora você ser um homem rico, milionário, e você distribuir com todas as pessoas, para que fique todo mundo numa mesma condição, é nesse momento que o jovem rico percebeu que ele apenas tinha uma aparência de quem guardava a lei, mas de que ele guardava coisa nenhuma. O homem em si mesmo, por mais que você fale, não, mas o homem é bondoso. O homem pode ser bom, é. O homem pode ser justo, eu falei, talvez seja. Mas a questão é até que ponto vai a sua bondade? É até o que ponto? Até quando você continua confirmando na prática esse amor? Ah, eu amo os irmãos. Aí vamos cantar aquela música. Como é precioso, irmão, estar bem junto a ti. Que linda canção. Aí você abraça, dá a mão para o irmão do seu lado, aí você dá. Abraça o seu irmão, você abraça. Fala uma palavra, você fala uma palavra. Amém. Mas até quando, até que ponto vai esse amor? Aí você diz assim, ah, pastor, se ele precisar de mim lá fora, de um gás, de uma energia, eu ajudo. Aí é verdade, você ainda ajuda. Alguns não ajudam, mas outros ajudam. Outros conseguem superar essas questões. Mas daqui a pouco ele precisa de um pouco mais. Ele precisa que você venda o seu carro para poder livrá-lo de uma enfermidade. Você fala, não, aí você quer demais. Não, aí você quer demais. É, mas aí passa um ano. Aí é o seu filho quem está naquela mesma enfermidade. Aí você vende casa, vende carro, você vende tudo. Aí você percebe que o nosso amor ele começa a ser dosado de acordo com aquilo que nos é exigido. Assim, imagine se daqui a pouco você tem que fazer tudo isso, não por um amigo, nem por um desconhecido, mas pelo inimigo, aquele que te feriu, te ofendeu, te maltratou, e não se arrependeu. E você tem que olhar para ele e estender a mão, sem nenhuma ofensa, sem nenhuma mágoa, ainda dizer, Senhor, perdoa-lhe porque ele não sabe o que faz. Então, daí nós percebemos o quanto que nós somos limitados. O tanto que o homem, ele é incapaz em si mesmo de amar. Porque a suma da lei
é o amor. Então nós temos que reconhecer isso. Que quando Deus então deu a lei ao homem, ali no Sinai, por intermédio de Moisés, o propósito da lei era exatamente o contrário. Não era para que o homem alcançasse vida eterna por cumpri-la. Era para que o homem se visse e se percebesse um completo pecador, um caído, incapaz de agradar a Deus. A lei veio para demonstrar ao homem quão maligno é o pecado que habita nele e como que o homem é incapaz de agradar a Deus se depender da sua própria capacidade humana. Por isso, então, que é dito que o Senhor deu a lei para o objetivo, para estávamos encerrados na lei, para essa fé que de futuro haveria de revelar-se. Então, a lei de Deus ela foi dada com um propósito de nos conduzir a Cristo. Querem ver algo? Abra sua Bíblia aí nesse ponto. Em Romanos capítulo 10. Aí logo a gente retorna para cá, para o livro de Gálatas. Versículo 4. Porque o fim da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Viram aí? Porque o fim da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Aí logo alguém vai questionar, dizer, não, pastor, mas esse fim aqui não quer dizer o encerramento, não quer dizer que ela se acabou. Esse fim aqui é como que dissesse, o objetivo da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Tem esses que querem interpretar nesse sentido. Mas seja como você quiser ver essa expressão fim, vai dar sempre no mesmo significado. Que a lei tem um objetivo de nos levar a quem? Nos levar a Cristo. Por isso que aqui em Gálatas capítulo 3, os irmãos podem voltar para lá, o apóstolo Paulo vai comparar a lei a um aio, a uma aia, ou que seja a um pedagogo, ou que seja a um professor de criança. Como que a lei pegasse na mão da criança para conduzi-la até a sua maioridade. Para conduzi-la até o momento em que ela pudesse compreender a vida, ter estudado, a ponto de ela poder viver por si mesma, sem o auxílio de um pedagogo. Então nós temos aqui, 3:23 de Gálatas. Primeiro, o tempo antes da fé. Segundo, que nessa época as pessoas estavam sob a tutela da lei e nela encerrados. Três, que essas pessoas então estavam guardadas na lei para a fé que de futuro haveria de revelar-se. Olha o versículo 24. De maneira que a lei nos serviu de aio. Então os irmãos percebem que a lei, aqui ela está num período intermediário, antes que viesse a fé, a lei estava aqui pegando na mão do homem e nos conduzindo a Cristo. De maneira que a lei nos serviu de quê? De aio. Nos serviu de professor, nos serviu de pedagogo, nos serviu de ama. Essa palavrinha aio aí, você pode colocar quanto você quiser. Pedagogo, ama, aio, esteio. Nos serviu para nos levar até Cristo. Versículo 24. De maneira que a lei nos serviu de aio para nos conduzir a Cristo, a fim de que fôssemos justificados por fé. Ou seja, o objetivo de Deus é justificar o homem não pela lei, mas justificá-lo por meio da fé. Versículo 25. Mas tendo vindo a fé. Agora nós estamos já num outro momento. O versículo 23 diz, antes que viesse a fé. O versículo 25 diz, mas tendo vindo a fé. E entre esses dois nós temos o quê? A lei enquanto um aio. Observa que a lei se encontra exatamente entre o versículo 23 e o versículo 25. Antes que viesse a fé, versículo 23. Mas tendo vindo a fé, versículo 25. E nesse intervalo, você tem a lei como uma ama, um pedagogo, um aio, conduzindo o homem a Cristo. Mas tendo vindo a fé, já não permanecemos subordinados ao aio. Então, eu quero que você grife na sua Bíblia, se for preciso, 23,
de Gálatas, a segunda frase, estávamos sob a tutela da lei. Estávamos, olha o verbo, estávamos sob a tutela da lei. Agora o versículo 26, ou melhor, 25. Já não permanecemos subordinados ao aio. Olha essas duas expressões. Estávamos sob a tutela da lei, que é o aio. 25. Já não estamos subordinados à lei. Já não estamos subordinados ao aio. Os irmãos têm aí duas expressões. Uma que afirma que estávamos subordinados e outra que afirma já não estamos subordinados. Aí eu pergunto, o que que diferencia essas duas situações? Por que que estávamos e por que já não estamos mais? Qual é o elemento que gera essa diferença aí? Tendo vindo Cristo. Versículo 25. Mas tendo vindo a fé. Ou seja, é esse momento. Quando vem a fé, quando vem Cristo, é que faz toda a diferença. De modo então que de Cristo para frente, o homem não está mais subordinado à lei. E antes que veio Cristo, o homem estava subordinado à lei. Esta é a grande diferença que se faz entre Antigo e Novo Testamento. Alguém diz, pastor, mas e aí? Como vamos viver então agora sem esse referencial do que é o certo e o errado? Aí o texto continua dizendo, versículo 26. Pois todos vós sois filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. Porque todos quantos fostes batizados em Cristo, de Cristo vos revestistes. De modo que não pode haver nem judeu, nem grego, nem escravo, nem liberto, nem homem, nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Então, o argumento do apóstolo Paulo aqui é que, a partir de então, tendo ouvindo a fé, esses que agora recebem essa fé, que é Cristo, eles agora são filhos. Ele vai agora usar o argumento da filiação. Ou seja, ué, mas e nós não éramos filhos antes? Como é que fica essa questão? E agora somos filhos em Cristo Jesus. E o capítulo 4, portanto, de Gálatas, é que vai trazer todo esse discernimento. Capítulo 4, versículo de 1 a 7. Vamos lá? Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em nada difere de escravo, posto que ele é senhor de tudo. Vamos compreender esse texto aqui. O apóstolo ele começa usando aqui uma metáfora. Ele diz, olha, durante o tempo em que o herdeiro é menor, ele faz referência aqui a uma criança menor de idade que é herdeiro de uma herança. Ou seja, os seus pais têm uma grande riqueza e o filho, portanto, é aquele que vai herdar essa riqueza dos pais. Só que a característica desse herdeiro é que ele é o quê? Ele é menor. Sendo o herdeiro menor, diz o texto sagrado, em nada difere de escravo, embora seja ele senhor de tudo. Ou seja, enquanto aquele herdeiro ele é menor de idade, ele é criança, ele não cresceu, não atingiu a maioridade, embora seja ele herdeiro, ele é como se fosse um escravo. Cuidado, não diz que ele é escravo. Diz que em nada difere de escravo. Qual é a condição de um escravo? É que o escravo, ele não pode se apropriar da herança do seu senhor. O escravo só pode organizar, ele só pode cuidar, mas ele não pode tomar posse, porque não lhe pertence. No caso do herdeiro, embora seja herdeiro, embora seja o herdeiro o dono das riquezas, o senhor das riquezas, só que enquanto ele é menor de idade, ele está na mesma condição que um escravo. Ou seja, ele não pode se apropriar dessas riquezas. Os irmãos entenderam a metáfora? Entenderam? É criança, então ele precisa de crescer. Ele tem que ter um tempo para ele desenvolver, atingir a maioridade, para então se apropriar da riqueza. Versículo 2. Mas está sob tutores
e curadores até ao tempo determinado pelo Pai. E aqui é quando eu disse para os irmãos no início a questão de compreender a economia divina. Porque aqui está dizendo que antes que viesse a fé, era um período da história. Antes que viesse Cristo, não foi um período da história antes de Cristo? É dito que os homens antes de Cristo, eles eram menores de idade. Ou seja, Deus está administrando o tempo partindo do princípio de que o homem criado lá em Gênesis capítulo 1 ou capítulo 2, ele é criado, não entenda isso espiritualmente falando, tá, irmãos? Ele é criado como uma criança. E ele então, esse homem criado lá em Gênesis, não estava ainda, atenção, em condição de se apropriar das riquezas do pai. Ele precisava de crescer, precisava de amadurecer. Sendo ele senhor de tudo, ele estava sob o cuidado de curadores, estava sob o cuidado de tutores, estava sob o cuidado do aio. Quem é o tutor, o aio, aqui no texto? A lei. Então, estava sob esse cuidado, aguardando o quê? O tempo determinado pelo pai. E é isso que eu queria que os irmãos compreendessem. Que a Escritura fala de um tempo, ela aponta para um momento em que essa maioridade chegaria. Isso me faz lembrar daquele texto de João, capítulo 4, quando a mulher samaritana falou assim para Jesus Cristo, dizendo assim, olha, onde nós devemos adorar? No Monte Gerizim ou em Jerusalém? E Jesus respondeu, vem a hora, e esta hora já chegou, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Olha o que Jesus está dizendo, vem a hora. Quando ele diz vem a hora, quer dizer, aguardava-se por um momento. A hora haveria de chegar. E Jesus anuncia, e esta hora já chegou. Então, Cristo está dizendo, aquela hora tão aguardada, aquele tempo tão aguardado, já chegou. Então, quando Cristo vem, essa vinda de Cristo, essa primeira vinda, a encarnação do Verbo, como é dito, o nascimento de Jesus, esse é um momento crucial na história da humanidade. Olha como diz o texto, capítulo 4, versículo 3. Assim também, nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. Mas vindo a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho. E aqui o próprio texto, ele é claro quando ele diz que é neste momento em que Deus envia o seu filho, é que nós encontramos a plenitude do tempo. Quando o tempo, ele alcança o seu ponto mais alto. É quando o homem atinge a maioridade. Devemos entender, então, que de acordo com a economia de Deus, de Cristo para frente, nós entramos para a era da maioridade. Nas últimas mensagens que ministramos aqui, nós falamos sobre a dispensação da fé. E agora o texto está chamando esse mesmo período de a era da maioridade. Ou seja, a lei, enquanto um tutor, enquanto um curador, enquanto um aio, só vigorou até o momento em que o homem tornou-se maior. Vindo à plenitude do tempo, Deus envia o seu filho, nascido de mulher. Com qual objetivo? A fim de nos resgatar da maldição da lei. Para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. A expressão adoção de filhos, ruiostesia, uma palavra grega, às vezes gera uma certa confusão, porque quando fala em adoção de filhos, logo você pensa que, então, é como alguém que adota uma criança, né? Adotar um filho é você tomar um filho que não é seu, uma criança que não é sua, e torná-la legalmente o seu filho. De certo ponto, é isso mesmo.
Mas aí qual é a ideia que o apóstolo quer trazer com para que recebêssemos a adoção de filhos? Essa expressão adoção de filhos traz a ideia dos direitos legais que aquela criança tem agora com os bens do seu pai. Ou seja, enquanto a criança ela é menor, embora herdeira, embora senhora de tudo, aquela criança ela não tem o direito legal de usufruir ou de tomar posse daquela riqueza. Quando, então, ela fica maior de idade, ela alcança essa posição de filho. A questão aqui não está dizendo se você é ou não é filho, mas está falando sobre a posição de filhos. Por exemplo, vamos pensar em Davi, o homem segundo o coração de Deus. Poxa, todo mundo queria ser igual a Davi. Quem é que queria ser igual a Davi? Imaginou? O seu nome lá na escritura, lá no Antigo Testamento, o seu nome, você matando Golias, e você reinando, e você matando a Urias, né? E você, aquelas coisas todas, né? É porque Davi é um nome grande na escritura. E é chamado homem segundo o coração de Deus. Abraão, chamado o amigo de Deus. Então, são muitos nomes. Daniel, um homem que foi fiel a Deus em todo o tempo que ele esteve em Babilônia, foi uma pessoa que deu grande testemunho, mesmo estando exilado em Babilônia, diante do rei Nabucodonosor, diante de tanta gente, mesmo diante da morte, se manteve firme e fiel aos seus princípios. Não é isso? Quando você olha, então, para Daniel, para Ezequiel, Jeremias, grandes homens. Só que todos eles viveram num tempo em que, embora fossem filhos, como você hoje também é filho, no sentido de que todos nós somos de Deus, todos somos servos de Deus, todos estamos na casa de Deus, todos estamos no reino de Deus, só que eles estavam limitados porque eles viviam no tempo da infância, no tempo da menoridade. Então eles não tinham a posição de filhos de Deus. Eles viviam como escravos, por isso que eles viviam debaixo da lei, viviam sob a lei, sob o governo da lei, sob a tutela da lei, sob a dispensação da lei. Tendo vindo Cristo, então agora ele resgata aqueles que estavam sob a lei e lhes concede a adoção de filhos, ou seja, a posição de filhos. A questão aqui é menor de idade, filho sem a posição. Porque, embora filho, não difere de escravo. Está na mesma posição de escravo. Atenção, embora filho, está na mesma posição. Ele não é escravo, é a posição. Agora que veio Cristo, Cristo agora resgata aquele que estava sob a lei e lhe concede a posição de filhos. Olha o versículo 5. Para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a ruiotesia, que é a adoção de filhos. Versículo 6. E porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o espírito de seu filho que clama, Abba, Pai. De sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro por Deus. Então agora, nesse novo tempo, nós estamos vivendo no tempo, na dispensação da fé, na era da maioridade, estamos no tempo da filiação, no tempo da adoção de filhos, no tempo da ruiotesia, estamos no tempo da posição de filhos. Então agora o governo de Deus, ele se instaura como que numa grande casa, em que Jesus é o filho mais velho do pai, e é o nosso irmão mais velho, e nós, aqueles muitos irmãos. Como é que acontece dentro de uma casa, dentro de um lar, talvez como se fosse o seu lar, a sua própria casa? É difícil colocar nesses termos, porque
A casa de cada um aqui às vezes difere em muitos aspectos, né? Mas numa casa ideal, como é que funciona uma casa? Existe lá uma lei que escraviza as pessoas ou existe uma relação de conhecimento, uma relação de comunhão, uma relação de afeto, uma relação, sim, de obediência, mas tudo isso regido pelo amor. Não é isso que seria uma família, um lar ideal? Ou não é assim? Você imagine só que se você chegar na sua casa, você fala assim, olha, a partir de hoje, quero estabelecer aqui essa lei, está aqui, chama todos os filhos, chama a esposa, todos os agregados, quem estiver lá, fala assim, está aqui, número um, primeiro mandamento, quem quebrar um copo, eu lhe quebro um braço. Imagina só na sua casa. Mandamento 2. Quem queimar uma lâmpada, eu furo os olhos. Imagine só as regras. Mas não era assim que a lei fazia lá no Antigo Testamento? Não era uma questão de causa e efeito? Você errou, não vinha a maldição sobre você? Imagine se você fizer da sua casa deste modo. Então, agora na era do Novo Testamento, a ideia é de filiação. A ideia é de uma grande casa em que há um pai e que há os filhos. Jesus é o filho mais velho. Nós somos os muitos filhos. E essa grande família agora vive agora mediante o Espírito que nos torna um só. É o que está aqui em Gálatas capítulo 3. Veja o versículo 26. Pois todos vós sois filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. Porque todos quantos fostes batizados em Cristo, de Cristo vos revestistes. Ou seja, nós os que cremos em Cristo, nós fomos inseridos nele. Batizados aqui quer dizer introduzidos. Então nós fomos introduzidos em Cristo, e em Cristo nós somos um só. Cristo aqui é um Cristo coletivo. Olha o versículo 27, ou 28. De sarte, neste Cristo, né, não pode haver judeu, nem grego, nem escravo, nem liberto, nem homem, nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Então aqui se estabelece um tempo em que aqueles que são servos de Deus, eles vão viver debaixo de uma atmosfera de um reino. Um reino que é uma família. Um reino que o que nos une, primeiramente, é o Espírito de Deus. Todos nós somos participantes de um mesmo Espírito. Ou seja, quando diz que, e porque sois filhos, Deus enviou ao vosso coração o Espírito do seu Filho. Então, cada um recebeu o Espírito de Jesus Cristo. Quando você creu em Jesus, você não recebeu um livro com as normas a serem seguidas quanto ao que fazer e o que não fazer, ou os mandamentos, ou as leis, ou as regras. Não. Quando você creu em Jesus Cristo, você recebeu o Espírito do seu Filho. O Espírito do Filho te faz o quê? Filho em posição. Você agora... A grande diferença dos que viveram antes de Cristo para os que viveram depois de Cristo é que os de hoje receberam esse Espírito do Filho de Deus. E os de antes não. Lembra quando Jesus falou sobre João Batista? Dizendo que de todos os nascidos de mulher, nenhum era maior do que João Batista. Ou seja, João Batista era o maior de todos, porém o menor no reino dos céus é maior do que ele. Ora, por que o menor aqui do reino dos céus é maior do que o maior da antiga dispensação? É porque este, por menorzinho que seja, recebeu o Espírito de filiação, essa posição. Você agora não é mais considerado e não é visto, e Deus contigo não se relaciona mais como se você fosse um escravo, mas é como se você fosse um filho. Por isso que Jesus Cristo nos ensinou dizendo que agora nós podemos orar dizendo, Pai nosso que estás nos céus. A nossa relação agora é de pai e filho. Então o Espírito de filiação nos torna filhos de Deus.
nos faz irmãos. Esse espírito de filiação é o que vai gerar em nós a comunhão com Deus. Isso não significa jamais que nesse reino e nessa família não exista a obediência, não existam os valores. Existe, mas não é como a lei do Antigo Testamento. Agora, no Novo Testamento, Deus se aproxima dos seus filhos na medida e na proporção do seu crescimento. E é isso que muitas vezes muitos não podem entender. Alguns falam assim, pastor, mas e como é que funciona isso? Porque não deveria estabelecer, por exemplo, na igreja, uma regra para que quem infringisse aquela regra sofresse essa ou aquela punição? Aí você imagine só se você estivesse na sua casa, você como um pai de família, e você tivesse ali, digamos, 5 filhos. Tivesse um de 1 mês de idade, um outro com 2 anos, um outro com 5 anos, um outro com 8 anos e um outro com 10 anos. Tem como você trazer um tratamento igual a todos? Se você trouxer um tratamento igual a todos, esse tratamento que você julga ser igual será desigual. Porque os seres aqui são todos desiguais. Então, para haver a igualdade do tratamento, você tem que considerar a desigualdade deles. Você não pode falar com a criança de 2 meses como você fala com a de 10, em razão do próprio crescimento. Então, na casa de Deus, Deus nos trata segundo o nosso crescimento. É por isso que tem uns que, às vezes, sofrem mais do que outros na casa de Deus. Levando em conta que o nosso Pai, ele nos disciplina porque ele nos ama. Mas não é uma disciplina para o ferir, não é uma disciplina como quem castiga. É uma disciplina como quem visa o crescimento, como quem visa aquela pessoa cresça e se desenvolva nas suas faculdades para ser alguém que possa expressar o coração do Pai. Expressar a vida do Pai. Então, nessa nova aliança, nesse novo tempo da maioridade, o Senhor estabelece uma relação de pai e filhos. Portanto, uma família que é guiada pelo espírito de filiação, que gera comunhão e que todos os nossos laços, todos os nossos relacionamentos e o próprio tratamento de Deus para conosco se dar mediante a vida, mediante o espírito. Tanto é que nós vamos verificar no capítulo 5 de Gálatas, não hoje, lógico, né, que essa relação da carne e do espírito, vai falar das obras da carne e do fruto do espírito, é o que vai nos trazer a ideia do que é o pecado e do que não é o pecado, de quando nós pecamos e de quando nós não pecamos. Não é uma questão mais de lei, de 10 mandamentos, ou qualquer outra lei, qualquer outra regra, mas nós vamos entender que é uma relação totalmente da vida. Uma questão de você estar na carne ou de você estar no espírito. De ser guiado pela carne ou de ser guiado pelo espírito. Isso é uma questão orgânica, é uma questão da vida interior de Deus em nós, ou mesmo da vida de Adão em nós, segundo o nosso viver, segundo o nosso procedimento. Por todos os efeitos, fica aqui essa ideia inicial de que nesta nova dispensação, nós então vivemos na dispensação da fé, na era da maioridade, estamos agora nesse tempo da filiação, em que todos nós agora somos não somente filhos, mas como nós estamos na posição de filhos e de que Deus nos trata como filhos. E o que nos faz isso tudo é esse espírito de filiação pelo qual nós somos guiados. Amém?